acontece a posse da nova diretoria da Academia Paraense de Jornalismo, também a posse de um novo membro, o escritor, jornalista Edir Augusto Proença, e a homenagem também a algumas mulheres que vêm se destacando na nossa comunidade. Quem reassume, quem foi reeleita, é a Francinete Florenzano, jornalista. Primeiro, parabéns para você, parabéns pelo evento. O evento estava lindo. Eu tô falando do evento estava lindo porque eu já assisti o evento. Você está vendo aqui, na verdade, no início do programa, porque eu já assisti. Você vai assistir comigo agora no Bacana. Mas o evento estava lindo, as mulheres homenageadas, tudo feito com muito cuidado, com muito carinho. Eu achei tudo ótimo. Muito obrigada. Muito obrigada por ter vindo. Isso é muito importante para mim. Como que aconteceu essa escolha dessas mulheres? Bem, como eu expus, né, na minha fala, há uma invisibilidade das mulheres jornalistas nos séculos 19 e 20. Então, eu pensei, nós precisamos contrapor a essa invisibilidade o protagonismo das mulheres de hoje, né, que as mulheres estão comandando espaços estratégicos, né, estão em lugares chaves do estado, do município, em todos os do terceiro setor, né, das empresas. Você viu que teve o desfile da Babieca, que é uma empresa que está há 43 anos no mercado. Isso é muito difícil, a gente sabe. Em qualquer lugar do mundo, né? Imagina aqui em Belém do Pará, né? Por uma mulher como a Beth, que é uma guerreira e é viúva de um acadêmico que nós perdemos para a Covid. E nós achamos justo homenagear o empreendedorismo dela, a força que ela tem, assim como todas as outras mulheres que trabalham em diversos setores. A Academia Paraense de Jornalismo tem que atividades? Eu gostaria de explicar isso para o telespectador, que pode ser leigo, né? Alguns são, eu sou também. Quais são as atividades cotidianas da academia? Bem, nós não nos reunimos para tomar chá. Nós discutimos, né? Sabe que jornalista é polêmico. Então, nós, nas nossas reuniões, nós discutimos sobre política, sobre a sociologia, sobre a humanidade, enfim, nós pensamos a cidade onde nós vivemos, o estado, o país e o mundo. Né? Nós tentamos fazer alguma coisa, né? Não ficamos parados. Durante a pandemia, nós não pudemos fazer eventos e agora estamos retomando as atividades presenciais, mas a academia, ela atua em várias, inclusive junto a escolas. Eu vou agora celebrar um termo de cooperação com a Universidade Federal do Pará, porque nós fazemos palestras, né, palestras educativas sobre vários temas, porque os membros da academia atuam também em diversos campos. Nós temos membros da academia que são juízes, juiz do trabalho, juiz de direito, temos advogados, né? Temos pessoas que atuam em ramos diversos ainda do jornalismo, e nós usamos isso para educar, para chamar a atenção da sociedade para diversos assuntos. E é importante que se diga que toda essa atuação é gratuita, né? Nós não cobramos nada por fazer isso, e as parcerias é doado, voluntário, sempre. Olha, a academia está sendo presidida novamente por essa jornalista de grande valor, a Francinete, é uma querida. E a gente está aqui hoje para acompanhar, você vai ver todo o evento, algumas homenageadas eu conversei também. Acompanha comigo. Obrigado. Obrigada. A presidente do Bopará foi também homenageada hoje, uma das mulheres. Mas estava bonita aquele palco, cheio de mulheres que são representativas da comunidade, né? Mulheres que ganharam destaque na comunidade graças ao trabalho que executam. Como é que a senhora vê essa homenagem da Academia Paraense de Jornalismo à senhora e a essas mulheres? Poxa, é uma emoção muito grande. Imaginem 200 anos de academia lembrarem principalmente do sexo feminino.
E aí demonstra cada vez mais o empoderamento da mulher no mercado, não só financeiro, como a Ruth, hoje presidente do Bampará, mas um ramo de atividades, e mostra cada vez mais a força, o reconhecimento com muita dignidade da mulher em todo o estado e principalmente em grandes destaques. Parabéns para ti, viu? Parabéns. Olha, a gente vai mostrar um pouquinho mais dessa festa. Recebeu também essa homenagem. Olha, Rebeca, quer que eu diga a verdade? É merecido, porque eu acompanho a tua atuação e eu acompanho não só a atuação e sei do que as pessoas que trabalham com você falam do seu trabalho. E é sempre um trabalho muito cheio de elogios. Acho que você deve estar contente. Com certeza. A glória para mim sempre vai ser para Deus. A Ele toda honra, toda glória, todo louvor. Ele que me intui, me instrui com sabedoria, com humildade, com ética, profissionalismo. Agradeço muito ao meu presidente, deputado Francisco Melo Chicão, por me possibilitar coordenar o legislativo administrativo do nosso parlamento paraense. Bom, e a festa bonita, e a gente vai conversar com outras pessoas também. Presidente do Tribunal de Contas aqui dos municípios, Mara Barbalho. Eu achei tão bonito a homenagem às mulheres, porque realmente, eu dia desses eu fiz o prêmio Mulheres do Ano, justamente por notar que as mulheres estão tomando um espaço que eu acho que ele é de direito mesmo, né? Isso. Quero que você fale um pouquinho sobre essa homenagem, não só a você, mas a todas as mulheres, a tua visão sobre isso. Eu me sinto muito honrada, né, de estar recebendo essa distinção da Academia de Jornalismo do Pará, junto com tantas mulheres que se destacam em várias áreas, né, e que cada vez mais vão avançando e outras que ainda sofrem, né, discriminação ou qualquer outro tipo de preconceito, mas demonstrando a sua competência, né, e que elas estão ali marcando seu lugar, sua posição e chamando as outras para dizer que todas têm espaço em qualquer área da sociedade. Conselheiria ou tribunal? Alguma novidade? Como é que está por lá? Como estão por lá as coisas? Nós enfrentamos, como várias instituições, né, a questão da pandemia, mas nós, com as ferramentas, né, com a tecnologia, nós conseguimos, né, não nos distanciar o máximo possível do que nos é de competência, principalmente com relação à capacitação dos nossos jurisdicionados, as orientações para que nos julgamentos nós tenhamos menos contas, prestações de contas, com equívocos, com reprovação e, obviamente, que a sociedade espera isso, um serviço de qualidade, né, e que os recursos sejam aplicados adequadamente, com eficácia, com eficiência. Conselheira, obrigado, viu? Eu que agradeço. A gente continua mostrando um pouquinho da festa aqui. Da Federação Paraense de Futebol. Da Tuna também, a senhora está só de licença, né? Estou de licença, mas eu sou a presidente, presidente da Tuna, né? Sou. Me fala uma coisa. Eu estava comentando com outras mulheres que eu entrevistei agora, sim, que eu achei tão bonito o reconhecimento da academia para as mulheres, com as mulheres, né? É um momento em que realmente a mulher vem se firmando no espaço que é dela, na verdade. Qualquer lugar é dela também, né?
Eu vejo por aí. Eu vejo que o espaço, a mulher que tem que fazer. É lógico que, por exemplo, com relação à minha pessoa, com relação à Tuna, foi uma eleição. Foi o associado que prestigiou, que me conhece há muitos anos, da Tuna. Agora, com relação à federação, foi uma questão que eu fui colocada, eu fui procurada por ser o clube mais antigo. Então, foi uma questão de direito, tá? E como a mulher estava como presidente da turma, teria que assumir. É lógico que não foram assim com muita vontade de que eu ficasse, mas eu, não bobamente, já que todo mundo sabe que a federação sempre ela foi muito bem preparada para outros clubes e não para a Tuna Luz Brasileira, eu achei que era o momento de a Tuna assumir um pouquinho, mas não para privilegiar a Tuna, porque eu acho que a Casa do Futebol, ela tem que trabalhar ao futebol paraense, onde todos os clubes devem ser tratados com igualdade. Hoje, se eu dou bola lá, eu dou bola igual para todo mundo. Agora, lógico, acho que vem da federação destinada à Série C, à Série B, à Série D, já vem um número limitado. Aí essa nós passamos integralmente aos clubes. Mas o que nós temos e que nós podemos fazer doações, eu procuro de forma igualitária. Eu acho que é esse que é o objetivo da federação, é atender os clubes de forma igualitária e justa. Parabéns pela homenagem, presidente. Bem, com relação à homenagem, estou muito feliz pelo reconhecimento, não só de Graciete quanto federação, mas de todas as mulheres que hoje foram homenageadas pelo nosso espaço que nós estamos galgando na sociedade. É verdade. Obrigado. Bacana. Um oferecimento, Aspeb Benefícios. Aqui sua vida é mais segura. Eletromóveis, o bom gosto para o seu lar. Grupo Mônaco, Cetransbel. Leal Moreira, mais valor com nome e sobrenome.